Verdade. Ainda bem que o Jean tava chamando ela de MILF o tempo inteiro, né? Então dá pra saber de quem ele tava falando, mano. Não, cara, daí ele namora uma outra, uma mulher normal. Não, pera, o quê? Da maravilhosa. O que é isso, cara? Cara, depois que eu me liguei que eu falei mulher normal, nem faz sentido. Nem sei quem é essa mulher. O cara fala que gostosa não é normal, mano. Ah, pra mim não é, cara. Pra mim gostosa é tipo uma coisa de outro planeta, tá ligado? Mas é mesmo, mano. É porque, tipo, mulher gostosa pra mim, cara, tem que ter tipo um tanquinho, um six-pack, tá ligado? Barba. Tem que ter barba, um colchão bem peludo. Testosterona. Testosterona pra caralho, sim. Tem que tomar hormônio pra porra, tem que usar bomba, tem que ter o sobrenome bolas. Stronda. E cara, tem que começar com L e terminar com L. É, não adianta só ter o tronco, tem que ter as bolas também, só o caule não adianta. Pô, um tronco parece um antebraço assim, tá ligado? Sim,